Tem mais, melhor do que essa, mas são muito grandes. Quase a bateria do celular. Então, muito grande, aí não vai caber um bicho desse tamanho. Sim. Fazer só uma amostra grátis aqui do meu sofrimento, né? É, minha aprovação, né? Peraí, deixa eu calibrar ele aqui. Calibrar aqui, ele para de sacanagem. Agora vai. Peraí, assim, só o treinamento só. Só a prevenção só. Pra não levar vento. Agora vai.